Consumo do Tigo 2, consumo é, de combustível do Tigo 2 no etanol e também na uh, no GNV. Eu vou passar para vocês agora. Lembrando que o carro está à venda. Eu vou colocar mais informações aí, fotografias do carro, fotografias do carro, informações de modelo. Vou colocar um texto lá no Instagram publicando, mas eu vou falar hoje sobre o consumo do Tigo 2, tá galera? Eu não tô no carro, o carro tá aqui fora, é, aqui fora de casa. Eu tô gravando esse vídeo aqui dentro porque tá chovendo e fica um pouco complicado gravar dentro do carro, tá muito barulho lá. Então eu vou gravar aqui para vocês explicando, falando sobre o consumo do Tiggo 2, beleza? Então, assista até o final que vai ter tudo explicado sobre o consumo e até mesmo uma correlação de GNV e de etanol no carro, beleza? Fala galera, beleza? Meu nome é Felipe França, bem-vindos ao canal Driver Calculista e o vídeo de hoje vai falar sobre o consumo do Tigo 2 2018-2019 1.5 manual versão look aí com GNV. Vou falar sobre etanol e também vou falar sobre o GNV na gasolina. Eu não testei, mas eu vou falar uma previsão do que eu acredito que daria no carro, tá? E também é, vou falar também de algumas diferenças aí de consumo do etanol para o GNV, tá certo? É, eu vou colocar aqui na tela para vocês. É... Foram centavos aí nos últimos 12 dias aí, eu rodei bem pouco aí com, com combustível, tá? É, fiz somente final de semana praticamente, e a média foi de 215, deu 215 litros, aliás, quase 216, e deu uma média de 6.91 km por litro, tá? É, e aí a gente tem as médias aí, tá? Tem a maior média, 8.75 km por litro, Tá, que foi um domingo, ele fechou nessa média o dia inteiro, tá? e a menor foi 4,36, que foi num posto horrível que eu abasteci, me arrependo até hoje, e aí demorou até um tempo para que eu trocasse todo o combustível do carro para outro combustível, e aí o carro até chegou a falhar, tá? e fechou nessa média de 6,91. Acredito que se eu não tivesse colocado nesses postos, e ou desconsiderasse eles da conta, teria fechado em 7 km por litro, tá? 7 km por litro ao menos aí. Tá? É, lembrando que isso é uma média geral, tá? média geral, tá? E também quando eu abasteci, que deu 8,75 é a média geral do dia, tá? Quando eu fui para Guarulhos, rodando em rodovia, indo a 75 por hora, 70 por hora, porque os carros estavam, tinha muito carro no fluxo, mas estava por ir mais ou menos nessa velocidade, ele chegou a marcar é, quase 11,6, aliás, quase 12 km por litro, e foi caindo até chegar em 11,6, 11,5 quando eu peguei mais velocidade na, na Dutra e na Ayrton Senna, tá? Então, 7 km por litro é a média geral, acredito que em 70, 80 por hora, você consiga gerar ali mais ou menos em torno de 11 km por litro no etanol, e é, em torno de um pouco mais de 90 km por hora, entre 90 e 100, ele vai marcar é, ali mais ou menos 9,5, 10 no etanol, tá certo? E, quando a gente fala de situação de, de GNV, a gente já tem no GNV, vou colocar aqui para vocês também, é, no GNV eu já tenho mais dados, já tenho dados aí de um ano e. É, de praticamente um ano aí, tá? Então a gente tem aí praticamente é, 13,72 quilômetros por metro cúbico de média, tá? Por mais de 6 mil metros cúbicos abastecidos, tá? E pagando um pouco mais de 4 reais na média geral. Porque teve no começo lá, eu paguei muito barato. R$ noventa mas agora está praticamente 5 reais tá? Porém, dessa média de 13,72, eu vou considerar 13 km por metro cúbico. Por quê? Porque tem um pouco de etanol agregado nisso. Há etanol dentro desse valor. Então, quando a gente fala do que o consumo está dando 13,72, ele também gastou etanol dentro do período, o que faz com que pareça que tem um pouco... O rendimento está um pouco maior. Então eu estou desconsiderando esse pedacinho final, eu estou considerando somente 13, tá? E na gasolina, cerca de 9,5, 10. Então a gente tem 7 no etanol, quase 10 na gasolina e praticamente 13 aí, quilômetros por metro cúbico no GNV, tá? É. Essas são as médias de consumo desse carro, tá? Ele está à venda, inclusive. Se você tiver interesse, você pode entrar em contato comigo. Entra lá no direct do Instagram. Tem o um link do Instagram aqui. Você pode procurar também, Felipe, Drive Calculista. Pode falar comigo, tá? A tabela do carro tá a R$ 65 mil, reais, tá? Obviamente, eu não vou vender pela tabela do carro. Mas faz uma proposta para mim. Tem bastante gente entrando em contato, fazendo proposta. Então, eu prefiro que vocês façam as propostas, tá? É lembrando que é somente venda, somente à vista, tá? Você pode parcelar com o seu banco, mas para mim tem que ser à vista, tá? É, e aí ele já, ele já pode ir com o GNV ou não? Já pode ir com o GNV ou não? Lembrando que você pode também querer o GNV simplesmente para você mesmo revender para outra pessoa. Tá? Então você pode pegar o um kit GNV E vender para outra pessoa. Mas se você quiser, eu faço questão de no dia que a gente for, que eu for te vender, eu levo antes na oficina de GNV, retiro o GNV, deixo o GNV na, na oficina, faço o que eu, que eu precisar com o GNV e o carro já vai sem GNV para você. Eles já alteram. As informações do, do carro lá para ficar só no etanol e na gasolina, tá certo? E aí é isso. Quando a gente fala em consumo em preço, tá? Só para a gente ter um, uma, uma base de cálculo aí, tá? Se eu pegar, por exemplo, é, mil quilômetros por mês e dividir por 7, multiplicar por 2,95, que é o preço do etanol, a gente tem um consumo aí de R$ 2.528,57. Você vai gastar, tá? É, com, etano, com GNV, aliás, com etanol, desculpe, com etanol durante um mês aí. Quando a gente pega 6 mil quilômetros e a gente faz a conta por 9,5 na gasolina, que é, o que, tá andando, é, que é o que eu acredito que daria, tá? Eu, eu posso, posso estar errado, mas eu vou considerar 9,5, que é a, o que eu acredito que daria, tá? É, a E gente, uma gente multiplica por sessenta que é os postos que eu estava dando, está dando reais tá? Ou seja, já está dando mais caro aqui, tá? Mesmo que eu aumente o, a melhor eficiência da gasolina, teria que aumentar muito para fazer sentido aqui. E mesmo que eu pague muito mais barato na gasolina, ainda assim faz sentido usar álcool. É por isso que eu acabei não usando, tá, galera? E se a gente divide mil km por 13 no GNV, tá? E a gente multiplica pelo, pelo valor do GNV que está reais Tá? Eu não achei postos mais baratos. os postos mais baratos são muito mais distantes. Na onde eu rodo, não tem mais barato. E os postos que são mais baratos são muito distantes da minha área de trabalho, o que acaba não compensando. Aí daria 2.307, quase 2.308. Se eu comparar a diferença para o etanol, né, que é quase R$ 2.529, dá R$ reais ali de diferença. E foi aquilo que eu expliquei para vocês. Dando R$ reais de diferença, por isso em um mês rodando 6 mil quilômetros. Num, em um ano vai dar um pouco mais de R$ reais. vai levar praticamente um ano e meio só para recuperar o valor do kit. Então, por enquanto, tá? Por enquanto, não é que não compensa ter GNV. Mas por enquanto, assim, se você não tiver o GNV, não compensa instalar o GNV. Mas se você já tiver o GNV do carro, daria esses 220 reais de economia. Então, como a diferença é muito pequena, R$ reais ali vai dar é, praticamente ali 7, 8 reais o dia, né? Acredito que seja importante você encher o tanque do carro de etanol e encher o tanque do, do carro também de GNV, no caso do tigo que já está com GNV. E aí você roda com um, com GNV, quando acabar o GNV, se você estiver longe do posto continua usando etanol, vai usando etanol tranquilo, quando passar perto do posto GNV completo, GNV, coloca um pouco de etanol e segue a vida sem precisar perder tempo. E aí você tem mais efetividade. Se já tem GNV, continua com GNV. Se não tem GNV Aí eu não aconselho a instalar, tanto é que o meu próximo carro eu não coloquei GNV, tá? E também não pretendo colocar por enquanto. Por enquanto. Se a pessoa que for comprar o Tiggo 2 não quiser o GNV, eu vou retirar e aí talvez eu vou nego negociar um outro kit maior para depois colocar no meu, no meu próximo carro, que eu já vou divulgar para vocês, tá? E aí, é, com é, com o GNV valendo a pena mais para frente aí eu, é, valendo a pena no sentido assim de, in, de valer a pena instalar né, quem já tem, beleza. Mas quem não tem se valer a pena instalar Uh, aí eu penso em instalar um GNV Futuramente aí, tá certo? E tamo junto, obrigado E esse é o vídeo, tá? Se vocês gostaram, tá? Falando do consumo aqui Eu não, não, eu não fiz o consumo direto no carro, direto na bomba Porque eu acredito, tá? Que o consumo de um abastecimento, de um dia trabalhado, eu acredito que ele não sirva para servir de média, tá? Mas eu vou fazer vídeos aí futuramente falando aí sobre os gastos que eu tenho exatamente, colocando ali o preço na bomba, tirando foto, tudo bonitinho, mostrando os gastos que eu tive de combustível ali do dia, falando sobre o dia trabalhado. É, com esse carro agora, principalmente, vai me deixar muito mais. É, Alegre em trabalhar, fiscal. Esse carro, esse carro já me deixa feliz, o Tiggo 2, porque eu consigo um resultado muito bom. Mas esse que eu peguei é melhor ainda, eu vou ficar mais feliz ainda. E aí poder gravar para vocês, poder fazer vídeos dentro do carro, mostrando a parte de dentro, mostrando a parte de fora. E aí sim, dá para fazer vídeos aí falando sobre consumo. E sobre o consumo, acredito que uma média semanal seja melhor aí para passar para vocês. Foi por isso que eu passei de 12 dias do etanol rodando direto e também foi, eu passei aí do GNV na média geral aí. Beleza? Então, forte abraço para vocês, e até a próxima.